Tem um que me preocupa muito, preocupa a todos nós. Cumprimentar também a galera, a turma que está ali, do IDAF. A gente sabe do compromisso que essa casa tem com vocês. Estamos aqui estendido, notadamente o cadastro de reserva. Mas Brasileia, devido às Iepitaciolândia também, tivemos uma informação recente que nos preocupa muito, deputado Jarude, a questão do desemprego. E o anel viário, uma importante obra do governo do estado, naquela região da fronteira, devido à paralisação da obra, a ponte em si está avançada, a obra da ponte, senhor presidente, mas o acesso a ela, ela está interrompida, paralisada, todo mundo sabe o motivo da paralisação da obra, já há alguns meses, e a conta chegou. E chegou para aqueles que mais precisam, geralmente os trabalhadores. E faço um alerta nesta tribuna, 200 pessoas estão de aviso prévio do consórcio, das empresas lá do anel viário, que estão impedidas de tocar a obra. E aquela problemática que a gente citou aqui naquela época, naquele mês retrasado, já é uma realidade. Meu amigo Gilberto Lira, deputado Gilberto Lira. Então eu faço essa alerta porque é papel nosso, como parlamentar, cobrar, reivindicar, fomentar a economia do estado. Especificamente ao governo do estado. Não apenas na geração do trabalho, emprego e renda, mas oportunizando os jovens. Porque muitas das vezes, deputado Adailson, a gente sabe que às vezes a falta de oportunidade, deputado Eduardo, gera consequências e terríveis. Cito apenas Brasileia, mas nós temos outras obras também semelhantes, que não tratarei nesse momento. Mas essa preocupação eu tenho porque lá no interior as opções são menores do que aqui a capital. Então, quando se tem um poste daquela obra que é paralisada, afeta diretamente o trabalhador. Então, eu trago essa preocupação aqui, esse alerta que a gente faz, para poder ver o que, que vai acontecer. Já que a empresa está impedida legalmente de tocar a obra, qual é a solução? A gente sabe das questões judiciais que está aí, mas eu creio que a gente tem que lutar e fazer algo nesse sentido. Então, fica esse meu alerta. Nós sabemos que o índice de desemprego em março houve uma leve queda no estado, mas foi em virtude das contratações do início do ano. Então, eu receio que o próximo índice, agora que sair lá agora em maio, já saia com o índice de desemprego, infelizmente, maior ainda. Gostaria também de fazer um agradecimento ao governo do estado, através da Fundação Hospitalar, em toda a equipe dos profissionais que ali estão, do seu corpo técnico e seu corpo profissional, na figura do presidente João Paulo, que hoje, pela manhã, está retomando os mutirões de cirurgia. A gente sabe da importância, da necessidade, um projeto que mexe diretamente com as famílias, e hoje a Fundação Hospitalar iniciou as cirurgias intensas específicas na cabeça e pescoço. Fico feliz dessa retomada desse importante trabalho. Nós sabemos da demanda que vem muitas vezes aqui no nosso gabinete, dessa situação de cirurgias, que existe uma demanda reprimida. E quando esse importante órgão retoma a cirurgia, a gente espera que a fila diminua, que mais pessoas possam ser atendidas, que mais famílias possam ser contempladas e que essa questão pode ser resolvida. Eu fico muito feliz quando eu vejo o tipo de projeto que a gente, como parlamentar, acompanha de perto e vê o resultado. Era essa fala que eu tinha no momento, senhor presidente, senhores deputados. Eu agradeço e até mais.